Aí, pessoal, fazendo rapidinho aqui alguns alimentadores do tipo Bordman, com cano de 50 milímetros. Estou utilizando um soprador térmico para esquentar o cano, mas isso aqui pode ser feito no fogão comum, né? É a forma mais fácil para o apicultor, para o cara que vai fazer, estiver disponível, né? Fazendo aqui com soprador térmico, vou esquentar o cano. Quando ele estiver bem flexível, eu vou fazer a moldagem, né, do alimentador. Então, o cano já está bem flexível. Eu vou usar uma madeirinha, para colocar aqui e fazer a moldagem. Coloquei aqui, vou virar, né? A madeira é interessante porque fica o espaço das abelhas subirem lá, né, ó. Aí eu vou colocar aqui dentro do baldinho de água. Coloquei aqui dentro, o cano já automaticamente ele já fica durinho lá, ó, o plástico, né, o PVC. Retirei, coloquei aqui de novo, ó. Tá pronto o alimentador. É, aqui a medidazinha já certa do alvado, né? Então vem aqui, coloquei na colmeia, tá pronto para ser utilizado. Valeu!